Quando o GTA Trilogy foi anunciado, eu fiquei maluco. Eu acompanhava os rumores sobre, e quando foi confirmado que viria um remaster mantendo a fidelidade ao original, que era literalmente tudo que eu sonhava, não teve como, era completamente animador. Aí veio o trailer, e com ele os primeiros indícios de que tinha algo errado, muitos apontando que os personagens estavam muito caricatos, não era o que esperavam, porém eu já tava cego pelo hype, e fiz o pior, a pré-venda de R$300. Bom, o resto vocês já sabem. Tirando todos os inúmeros problemas dessa versão, eu gosto da qualidade gráfica dela e ver o jogo de fato rodando em uma engine moderna. E enquanto eu zerava essa versão lá no lançamento, eu já tinha em mente que os modders tornariam essa a melhor versão de todas, consertando e colocando tudo que a Grove Street Games fez ou esqueceu. E agora, após 3 anos do lançamento, eu tentei corrigir o GTA Trilogy com mods. Eu garimpei os 3 principais sites de mods para GTA, a Mix Mods, a Nexus Mods e a GTA Inside, e baixei um por um dos mods mais interessantes e que pudesse tornar essa versão mais digna ao que ela deveria ser. Admito que me surpreendi com a baixa variedade disponível para esse GTA. Diferente da versão clássica, não temos ainda mods muito complexos ou uma grande gama de opções para essa versão. Não sou modder, então não sei o motivo disso, mas fiquei satisfeito com todas as opções que temos, já dando uma cara melhor para essa defeituosa edition. Vamos lá, de início o básico, Cleo Redux e Ultimate AC Loader para os mods funcionarem todos certinhos. Todos os outros mods foram divididos em 3 categorias: correções para os mods que consertam as cagadas da Grove Street Games, alterações para os mods que melhoram a experiência com o game e adicionais para os mods que dão vida ao jogo. Começando com os mods de correções, temos Rain Fix, que corrige a chuva muito clara e destacada, agora para uma mais suave com pingos transparentes. Proper Radar. Assim como vários outros mods que vão aparecer ao longo desse vídeo, esse é um dos que vem da versão clássica do GTA portado agora para o Trilogy. Mod que corrige o radar do game, trazendo as cores clássicas e as correções de desenho. Effects Cut Fix. Retira os recortes visíveis nas bordas das fumaças. E nesse mesmo segmento, Tidy Black Smoke Fix. Troca a cor da fumaça que sai do pneu dos carros de preta para cinza, fazendo mais sentido. Vehicles Windows Fix. Esse é para os vidros dos carros, corrigindo o bug dele invisível se visto de dentro. E o bug sem sentido, onde NPCs dentro dos veículos têm seus óculos destacados. CJ Tattoos Fix, para corrigir diversos erros nas tatuagens do CJ, como Sanfierro escrito errado, por exemplo. Sandstorm Fix, que corrige a tempestade de areia, saindo de uma aparência literalmente cagada para uma mais condizente e arrumada. Improved Bullets Holes. Deixa mais realista os buracos de tiros, trocando as texturas mal feitas e mal aplicadas da Grove Street Games por texturas melhores e mais condizentes. Improved Gun Flash Muzzle. Altera o efeito de tiro das armas para uma versão melhorada e mais bem feita. Improved Pad Tattoos.
Melhora e corrige as tatuagens dos NPCs da gangue dos vagos, diminuindo a quantidade exagerada em alguns e alterando algumas que não fazem sentido lógico, também deixando elas bem melhor desenhadas. Anachronism Fixes. Esse é muito interessante, ele corrige erros de lógica, cronologia e lore da versão definitiva, como por exemplo, imagens do GTA V dentro do game, o que não faz sentido dentro daquele universo. E enquanto eu gravava sobre esse mod, eu reconheci o lugar de um dos quadros, é do Red Dead 2, e até fui lá para comprovar. Remastered Pictures Mod. Esse que foca em corrigir os quadros do game, trocando para imagens mais condizentes com a lore do jogo e também com mais qualidade e fidelidade à sua versão clássica. Fix Marker Light. Retira aquele brilho exagerado dos marcadores de missão. Improved Cube Mapping Curious. Esse mod troca as texturas com Fake Parallax por uma versão mais genérica. Particularmente, eu tinha achado esse mod desnecessário, até entrar no game e dar uma boa olhada nessas texturas das lojas, com falso Parallax, e percebi que realmente são horríveis. Proper Player Retex. Outro mod da versão clássica que foi portado para definitivo. Ainda incompleto, porém traz um remaster ao corpo, rosto, penteado, calça e shorts jeans do CJ. Old Lock Fix. Uma nova textura para o personagem Old Lock. Finalizando as correções, entramos agora nas alterações. Proper Vehicles Retex. O grande mod que retexturiza todos os carros originais do San Andreas clássico, agora no The Definitive Edition. Texturas melhores que as feitas pela Grove Street Games, com resolução bem alta, melhor que o mod da versão clássica ainda. Smaller HUD. Simples mod que diminui o tamanho da HUD do game. Load Screens 4K Definitive Extended. Deixa as load screens do game em 4K e ainda traz novas artworks, um total de 22 artworks para as telas de loading. Rosa Involved. O maior mod de texturas para o GTA San Andreas clássico, agora também no The Trilogy. Mudando mais de 4.000 texturas, o mod ainda traz as correções de lore, descaracterização e troca as texturas reaproveitadas que a Grove Street Games usou. Também corrige bugs dessa versão e ainda deixa o game com a aparência da sua versão clássica. Classic Splash Screen 4K. Um mod que traz de volta aquela tela inicial do GTA San Andreas clássico, só que com o logo condizente da versão Definitive Edition. Classic Fonts. Restaura as fontes clássicas do GTA San Andreas, tornando mais original essa versão. Insanity Weapons and Items SA. Eu particularmente achava legal as texturas das armas dessa versão, até prestar atenção na AK-47. Agora, em vez dessa AK de papelão, temos uma versão bem mais detalhada em HD, já que esse mod retexturiza quase todas as armas e itens do jogo. Remove Brass Knuckles. Um simples mod que remove o soco inglês da mão, simplesmente por ele ocupar a mão livre, ou seja, quando você pegava pela primeira vez, você não conseguia usar a mão livre. Simple Radical. Altera a retícula de mira do game para o ponto branco, como é nos GTAs e games mais modernos. E antes de finalizar a categoria de alterações, é óbvio que eu ia mexer nos gráficos também, né? Classic Atmosphere. Um mod gráfico reshade, porém leve, ele só altera a coloração do game, deixando bem parecido com a versão clássica do GTA San Andreas, mas alaranjado, o que obviamente combinou muito com o game. Só que assim como fiz no vídeo da Modders Edition, eu escolhi dois mods gráficos. Pra quem tá afim de ver gráficos de verdade, a escolha certa é... Project Revitalize.
Um mod gráfico que adiciona um filtro de nitidez, aumentando a resolução das sombras e dos efeitos de iluminação, e outros. Traz também consigo novas texturas de folhagem, vegetação, estradas, concreto, lama e etc. São mais de 800 novas texturas. Junto vem também o Kit Enhancer, que é um preset do Reshade, trazendo um visual pro game bem equilibrado, com dias com cores naturais e noites escuras com cores vivas. Também por fim traz um pack de texturas para a chuva. Entramos agora na categoria de mods adicionais. Insects Mod. Esse mod traz um sistema realista de insetos para o game, com quantidade baseada na área em que você está, sendo uma quantidade menor se estiver nas áreas urbanas, ou uma quantidade maior se estiver nas áreas rurais do game, o que traz uma atmosfera mais realista. More Variety of Vehicles. Como o próprio nome diz, é um mod que força um spawn mais variado dos veículos do game. Rob Store and Restaurants. Mod que possibilita roubar lojas e restaurantes no mapa, o que torna condizente, já que o CJ é um real gangster, com um detalhe que os atendentes podem reagir ao assalto. E para finalizar, temos uma subcategoria nas adicionais, chamadas de Reality. É um conjunto de 31 mods que torna o mundo do game mais vivo e realista. Eu separei eles em 6 subcategorias, sendo 11 mods Life Situation, 6 mods Industrial Chimney, 4 mods Hospital, 4 mods Drink at Bar, 3 mods Fire Station e 3 mods Grove. Vou ser rápido para mostrar todos eles, começando por Life Situation, um conjunto de 11 mods que adicionam situações cotidianas em vários locais diferentes. Na ordem são Bonnie Count, Head Count, Grove Street, The Panopticon, Tierra Roubada, Las Venturas, Monte Challenge, outra em Tierra Roubada, Back and Beyond, outra em Bonnie Count e mais uma em Tierra Roubada. Industrial Chimney é o conjunto de mods que adiciona fumaça nas chaminés de 6 fábricas pelo mapa, sendo elas na ordem Kings, Montgomery, Head Count, San Fierro, Los Santos e Easter Bay. Hospital traz mais realismo com NPCs médicos e ambulâncias presentes nos hospitais de Fort Carson, San Fierro, Los Santos e Las Venturas. Drink at Bar permite que você pague 23 doletas para encher a cara até dançar ou sentir dores de cabeça no bar de Kenton, Idewood, East Los Santos e o bar dos OVNIs, Liu Probin. Fire Station. Esse é o que traz realismo para os postos de bombeiros de Las Venturas, San Fierro e Los Santos. E por fim, a subcategoria Grove, que traz os mods Living of Grove Street e Civilization of Grove Street. 2 mods que dão vida ao bairro do CJ, com os NPCs membros da gangue vivendo ali em Genton. E então é isso, quero deixar um agradecimento especial para o primeiro membro do canal. Obrigado mesmo, isso me ajuda muito. No mais, muito obrigado por assistir até aqui e até o próximo vídeo.